Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Gentil. Gostaria de um minuto de silêncio pelas atrocidades cometidas contra os animais ali da região da Vila Reis. Acato o pedido do vereador Gentil e faremos um minuto de silêncio. Todos em pé, por favor. Roteiro expediente da sessão ordinária do dia 21 de agosto de 2017.